Ah, achei que você estava. Você falou um dia, achei que você estava. Dá de madeirinha? Já fez o não tem só para nós, você vai começar logo? Vai começar mais logo? Oxi, esse Bluetooth que não conecta. Amanhã, senhor. Boa noite, gente. Sejam todos bem-vindos aí à nossa aula. Lembrando que hoje a gente vai dar uma finalizada na Gwen. Vamos finalizar dentro do que é possível finalizar. Deixa eu só ver se já está transmitindo aqui no YouTube. Boa noite aí para a galera do YouTube. Galera,
Para o pessoal que está assistindo aqui no YouTube, eu não vou conseguir me comunicar muito com vocês. Essa é uma aula que eu estou gravando com os meus alunos. A primeira parte já foi gravada. E aí eu estou iniciando agora mais uma parte. Vocês vão me ouvir conversando às vezes com os alunos da gente. Mas não é. Como dizer assim, não é pessoal, tá? É porque eu estou dando aula e eu estou deixando vocês participarem em partes da aula, beleza? Boa noite, Carlos. Boa noite, Fabiola. Bom, meninos, então na aula passada a gente parou nesse ponto da escultura e aí esse é um ponto que agora eu preciso começar a fazer alguns ajustes. Bom. O primeiro ajuste, então, é que eu preciso visualmente dividir aqui, ó, toda a largura da cabeça dela, tá? Não sei se tem aluno para entrar. Eu vou aproximar a câmera um pouquinho mais. Então, a minha primeira questão é: eu preciso pegar toda essa largura, dividir em cinco partes iguais. A primeira marcação para o traço realista é a largura do nariz. Então, vou pegar a largura do nariz. Tá? Posicionar, projetar ela para o lado. Então, teoricamente, com essas marcações aqui, ó, eu vou ter um espaço, dois espaços, três espaços, quatro espaços, cinco espaços. Esses espaços precisam ser iguais, tá? Então, vale a pena você dar sempre um double check aí para ver se seus espaços estão corretos. E sempre que você for fazer essas medições, fecha um dos olhos para você ver se está tudo certinho. Então, eu já sei que o globo ocular dela tem que ficar dentro desse espaço. Então, a minha ideia agora é começar a construir ela e começar a aproximar a estética do quadrinho, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, uma bolinha dentro da cavidade ocular. E essa bolinha, ela tem que ter esse espaço. Você pode fazer essa bolinha, na verdade, ser uma amêndoazinha, assim, ó. E encaixar ela aqui dentro. Ela precisa ter um encaixe, ela precisa encaixar lá dentro. Porque senão o globo ocular vai ficar para fora demais. Então eu preciso ver uma linha aqui, ó, que passa pela sobrancelha, no perfil, né? Sobrancelha, globo ocular e pum. Meu olhinho está um pouco para fora. Então eu vou tirar um pouquinho de massa, vou refazer a estrutura e posicionar o olho de novo. Imagina o aluno entrando. Ai, senhora, você está entrando duas vezes, senhora. Ah, não, é Silvia. Ele é no burro. Boa noite para o pessoal que está chegando aí agora. Boa noite para o pessoal do YouTube. E boa noite para os meus alunos. Bom, vamos lá então. Ó, de novo. Vou fazer. Essa bolinha ser uma meia amêndoa e vou encaixar ela aqui dentro. Preciso fazer ela encaixar lá atrás. Aí, ó. Legal. E aí, vocês talvez não vão ver,
Vou fazer pelo outro lado que vocês conseguem ver. Eu vou começar aqui agora, ó, a fazer pequenos ajustes na curva do globo ocular. Mas eu vou construir pálpebra superior, pálpebra inferior, mas por enquanto o meu ajuste aqui é no globo ocular. Lembrando que no quadrinho, dependendo do artista, ela vai ter um olho um pouquinho maior, tá? Então, eu não vou deixar um olho tão pequeno. E quando eu for fazer o olho, eu vou tomar um cuidado para que eu mantenha a linha, tanto da pálpebra superior quanto da pálpebra inferior, seguindo a referência. Ela tem um olho meio gatinho, assim. O olho dela é meio inclinadinho. Pela foto de lá, você consegue ver bem, ó, o olho dela ser uma coisa meio inclinadinha. Então, ó, olho é isso, ó, coloca, tira. Perdão, gente. Energia tá atacando. Cheio hoje o dia inteiro, mexi com pó o dia inteiro. Belezinha. É, uma coisa que eu tenho que tomar cuidado na hora de eu fazer essa solda do olho. Eu tenho que tomar o cuidado de que essa parte de baixo, ela tem que ficar recuada em relação à parte de cima. Eu tenho que ver essa inclinação. Tá? Se eu não ver essa inclinação, vai dar errado. É, eu também vou tomar o cuidado para não deixar o olho dela muito fundo. Mulheres, em relação aos homens, não têm a órbita ocular, né? O globo ocular tão projetado para dentro quanto o homem. Tá? Tomar cuidado com isso aí na hora de fazer também. Algumas mulheres têm isso aqui, ó, muito raso em relação aos homens. Então, ó, o globinho ocular ajustado. E aí, antes de fazer qualquer coisa com relação ao olho, isso já me deixa mais tranquilo em relação à estética dela. Eu consigo agora já começar a pensar em fazer os ajustes. Então, eu vou fazer ela com esse leve sorriso que ela tem, tá? Mas para começar a fazer o restante dos ajustes, a primeira coisa que eu vou fazer é criar o cantinho do olho. E aí, o cantinho do olho, como é que eu vou fazer esse cantinho do olho? Vou pegar uma notinha de massa bem pequenininha assim, ó, e colocar ali dentro, tá? Uma notinha de massa lá dentro. A pálpebra superior e a pálpebra inferior, elas ficam ancoradas nessa região do osso, tá? Se você colocar o seu dedo no cantinho do seu olho, você consegue sentir o ponto onde isso se encaixa no osso do teu nariz. Mas eu tenho que lembrar sempre que esse canto do olho, ele é um pouco mais para fora em relação a esse canto do olho, tá? Então, colocar essa notinha de massa me ajuda com isso. Então,
Pensando na estética do desenho, eu vou marcar aqui, ó, um lado para o outro. Ó, marquei os dois lados, olha. Ela tá estranha porque ela tá na cara da câmera, né? Ela tá totalmente deformada. E aí, depois de marcar isso, eu vou marcar a altura da parte de fora, levando em consideração o desenho. Então, eu vou marcar aqui, ó. Ao invés de eu marcar alinhado, eu vou marcar um pouquinho mais para cima. Marquei e marquei. Marquei, marquei. Lembrando que o rosto dela está inclinado, né? A cabeça dela está inclinada, então eles deveriam estar vendo mais ou menos assim. E aí eu vou começar a fazer a construção da pálpebra. Isso aqui é uma questão minha, tá, gente? Eu gosto de fazer assim. Eu vou fazer agora. Eu gosto de fazer primeiro a pálpebra inferior, depois fazer a pálpebra superior. Eu vou fazer aqui uma minhoquinha, ó. Deixa eu ver aqui onde é que ela vai aparecer. Aqui, ó. Fazer uma minhoquinha. E eu vou colocar por cima daquela notinha de massa que eu botei no canto do olho. E soldar aqui, ó, no canto do nariz, ó. Soldei com a ferramenta. E vou curvar a pálpebra inferior até a minha marcaçãozinha lá de cima. Tomando cuidado para respeitar o contorno que eu vejo na referência. E aí eu vou repetir a mesma coisa do outro lado. Vou soldar lá no cantinho do olho. Jogar lá para cima. Formas parecidas, bem próximas. Então, eu venho ajustando aqui aos poucos. E aí, eu vou construir agora toda essa região da parte inferior do rosto, ó, do olho, né? Eu venho aqui, ó, eu vou colocar uma bolsa aqui embaixo da pálpebra. Como ela é nova, essa transição aqui, ó, bolsa zigomática, é uma transição bem suave. Ela vai ter pouca marcação na pálpebra. Então, eu venho colocando a massa aqui, ó. Oh, caramba! É muito troço, é muito tripé, é muita coisa. Eu não consigo me mexer sem. Então, ó, eu tenho que tomar cuidado dessa bolsa ser um pouquinho mais para fora em relação à linha aqui da pálpebra inferior. Eu venho transicionando isso até chegar no osso zigomático, que é a borda ali da cavidade ocular. Boa noite, Charles. Eu pego pequenas notinhas de massa, senhor. Pequenas notinhas de massa. Cuidado para não ficar amassando o restante da escultura. E vou transicionando. E aí eu venho
Desse ponto para cá, ó, desse terço para cá, eu venho quase que dividindo isso. Eu preciso manter a linha da bolsa, né? Mas eu também preciso que aquela minhoquinha que eu coloquei, ela não é a espessura da pálpebra inferior. Ela é só a linha da borda do globo ocular com a pálpebra. Então eu preciso agora fazer a pálpebra. E eu preciso entender aonde que essa pele está ancorada aqui. Eu preciso saber esse ponto de ancoramento, principalmente se eu fosse fazer uma pessoa mais velha, mas eu também preciso marcar aqui um pouquinho da pálpebra, mas é um pouquinho, ó. E aí aqui no cantinho eu vou voltar com a minha ferramentinha e melhorar aqui a linha. Cantinho do olho. Mesma coisa do outro lado. Lembra, eu ainda vou ajustar rosto, eu ainda vou ajustar cabelo. Muita coisa aqui para ser ajustada ainda, tá, gente? Então, tenham sapiência. Eu acho que na escultura, o que mais incomoda às vezes vocês é o fato de vocês já quererem perceber a coisa bem pronta, assim. Já quer ver o detalhezinho, né? Não dá, né? Isso não existe. Eu tenho que ir construindo aos pouquinhos, com pequenas notinhas. Tem lugares, uma escultura pequena que meu dedo não dá conta, por isso que eu estou usando ferramenta. Beleza. E aí agora eu vou começar a pálpebra superior. Eu vou fazer de frente para mim, eu tô aqui do lado, ó. E aí eu viro para vocês. A pálpebra superior é um pouquinho mais complicada, porque além de estar um pouco para frente em relação à pálpebra superior, inferior, ela tem mais espessura. Eu tenho que ir com cuidado, tá? Eu tenho que fazer minha minhoquinha aqui com cuidado. Então, depois de fazer a minhoquinha, eu vou fazer um ganchinho assim, ó. E aí, o ganchinho, ó, solda no mesmo lugar que eu soldei a pálpebra inferior. E eu preciso vir ajustando isso. Ó, minha minhoquinha tá pequena, vou precisar de um pouquinho de mais massa nela. Caramba, esqueci massa no forninho.
aumentar o busto dela depois. Boa noite, Fábio. Seja bem-vindo. Agirem na pálpebra. Melhor do que soltar. Então, de novo, ó. Ganchinho. Esse ganchinho, ele me dá a curvinha aqui do olho, ó. Olha lá o ganchinho. Eu vou conseguir soldar agora direitinho. Respeitando ali o cantinho do olho, vocês podem perceber que tem um espacinho ali. Esse espacinho ele vai ser corrigido. Eu vou aproveitar já aqui o ensejo. Já vou começar a fazer aqui, ó, o arco inferior que dá origem à sobrancelha dela. Esse é o primeiro ajuste que eu vou fazendo. E isso já me permite ver, por exemplo, que eu preciso tirar um pouco da lateral do rosto dela. E eu vou botar um pouquinho de massa de novo aqui no arco, ó. Estou vendo o rosto dela levemente deformado, porque a câmera está colada. O StreamYard não me permite dar zoom na câmera. Não na versão que eu tenho, né? Se eu quiser dar zoom, acho que eu tenho que usar a versão paga. Tenho que corrigir toda essa curva aqui, ó. É, como a estética do rosto dessa Gwen é uma estética muito 60, 70, eu tô tentando fazer com que o meu estilo, o meu traço se adapte a ela, né? E eu vou botar uma nadinha de massa ali entre a pálpebra superior e o olho, que está aquele espacinho ali, que vocês conseguem ver, mas tem um espacinho ali que estou tentando corrigir. E é uma operaçãozinha bem delicada. A massa agarra na ferramenta, quando começa a agarrar. Deveria agarrar nela, não agarra nela, agarra na ferramenta. E é isso. Aí pensa, vamos fazer esse mesmo rosto. Um sexto depois no biscuit. Estou começando aqui, ó, a corrigir pequenas imperfeições.
pequenas irregularidades que ela apresentava no início, né? Tesoura. Para o outro, olhinho, mesma ideia, ganchinho, aí aqui, cara. Esse olho para mim é sempre mais complicado, porque eu não consigo usar as duas mãos da maneira correta, né? Uma mão sempre vai pegar por cima da outra. Ficou bem próximo. Lógico que eu vou corrigir. Deixa eu ver, vou mudar de lado para vocês poderem ver. Lembrando vocês, gente, que essa aqui é uma aula que eu estou gravando para os meus alunos. É, quem quiser depois, eu provavelmente vou colocar essa aula à venda. Tanto essa quanto a do Hulk que vai rolar. Então, quem quiser, depois me chama no privado. Os meus alunos do curso de escultura em biscuit é deles a aula, né? Mas eu vou colocar uma ediçãozinha. Em breve. Agora vou monetizar tudo. Se eu tiver que monetizar, eu vou mostrar que quer fazer uma aula de ouro. Eu vendo só a aula de ouro. Quer fazer uma aula de mão e pé? Vendo aula só de mão e pé. Vamos monetizar. Já o tempo de ajudar foi agora. Tudo monetizado. Vou colocar. Vai ter camisa para vender, ferramenta. Só não vou mexer com massa. Já tem malha, já tem RS, já tem de clay. E quem quiser produzir as minhas ferramentas para mim também, do jeito que eu desenhar, pode me chamar também. Fazer agora minha linha de ferramentas. Estou devendo para a galera do biscuit já aqui as espátulas. Espátula mágica do tio Elé. Pronto. Tem uma diferençazinha aqui, uma diferençazinha ali, mas no geral eu ainda vou ferramentar, né? E aí, agora eu vou começar a mexer na beiça. Eu vou baixar aqui um pouquinho. E aí, vai vendo como eu vou baixando a câmera? Como vai perdendo um pouco da deformação. Então, aqui agora, ó, eu vou estreitar o rosto dela.
E aí, esse estreitamento aqui já vai ser jogado aqui pro cabelo. E vou fazer o mesmo estreitamento do lado de cá. Eu coloquei um vídeo no grupo da aula, gente, de uma boca sendo esculpida em mármore. Vejam, assistam aquele vídeo até vocês não conseguirem mais, tá? Ele é um vídeo simples, mas ele é muito objetivo, tá? Ele é um vídeo muito. Depois que você aprende a enxergar, ele para mim é um vídeo muito didático. Porque ele me mostra, de uma maneira bem eficiente os planos da boca. Como que eu devo construir a boca, né? E aí, aqui eu estou trazendo esse lado um pouco mais para frente em relação ao outro lado. Lembra da aula passada eu falei que esse lado todo aqui estava um pouco mais recuado em relação ao lado de cá. Então, eu já tinha colocado um pouco na aula passada, estou trazendo ele mais um pouco de volta. E aí, aqui agora eu vou fazer uma coisa para ela ficar mais ainda a cara do desenho, a cara do quadrinho. Ela vai ser um híbrido, uma coisa entre o real e o quadrinho. Vou usar o borrifador hoje porque ele está com álcool. Mas eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou criar sorriso dela. Então, para isso, eu venho com a ferramenta e eu começo a colocar um pouco mais de informação para uma arcada dentária lá dentro. Então, é importante que o cantinho aqui seja uma curva, para que isso seja um arco. E aí, ó, só de fazer isso, ela já começa a sorrir, ó. É, galerinha do YouTube, eu não tô conseguindo dar atenção para vocês hoje por causa de que eu tô dando aula. Então, quase não tô olhando pra tela do computador. Deixa eu abrir aqui uma. O Jonathan, tá falando assim, só não entendi o choras e brush no story. Já vou falar, já, tá, Jonathan? O chat está perguntando, é mesma massa que eu esculpi o aranha? Não, isso é uma plastilina da X3, tá? Jonathan, tem um artista, cartazista, ele faz uns vídeos reacts de arte, né? E aí no final desses vídeos reacts, né, que são vídeos de reação à arte tradicional, no final do vídeo ele dá uma alfinetada e fala: "Chora, Photoshop!"
E aí aquele vídeo do mármore, eu dei uma zoada com isso, falando chora de brush, porque aquilo é mármore. E pode falar o que for, eu não tô aqui para comprar briga com ninguém nem com nada. Mas a arte tradicional ainda tem alguma coisa que o digital não tem. Pode vir a ter? Claro. Mas ainda não tem. E aí, é isso. Por isso que eu falei, chora de brush. Eu vou possivelmente subir a boca dela um pouco e ela vai ganhar um pouquinho mais de queixo, tá, gente? Eu vou subir. Na verdade, não é nem subir o sorriso dela. Eu vou arquear o sorriso dela mais para cima. Isso vai me obrigar a mexer no lábio dela. Eu também vou diminuir um pouco aqui, ó, esse espaço que existe entre o nariz. E aí eu vou olhar de lado aqui, ó, para ver se a silhueta tá certinha de lado. E boca, gente, boca é sempre um desalento, assim. É muito fácil você deixar ruim. É muito fácil você perder o rumo do lábio. É muita curvinha, tá? É muita informaçãozinha que você pode perder a qualquer segundo, assim, cara. Qualquer movimentozinho fora que você fizer pode estragar. Aqui ela já começa a funcionar um pouco, tá vendo? Ela já começa a me dar uma informação. E vocês vão vendo que eu vou trabalhando bem devagarzinho, assim. Porém, mas no biscuit eu não tenho esse tempo. Como é que eu vou fazer isso no biscuit? Pode fazer? Tem tempo, sim. É só ir fazendo assim, ó. De pouquinho, um pouquinho. E aí, cada desenhista, para facilitar minha vida, faz o sorriso dela de um jeito. Sabe? E aí, eu tenho que ficar voltando para corrigir a arcada. Eu tenho que ficar voltando aqui, ó, para trazer essa sombrinha da interseção do lábio com os dentes. Eu tenho que rever o movimento aqui, ó, da bochechinha, por causa do sorriso. Rever a transição aqui, ó, do cantinho do nariz, mas sem marcar o bigode chinês. E aí, eu tenho que ver
Eu tenho que vir aqui no cantinho também, ó. Apesar dela não ter muito, mas eu preciso botar aqui, ó, a cozinha do cantinho da boca, tomando cuidado dessa cozinha vir para trás e não para baixo. A posição dela numa diagonal para trás. Tá? E aí eu tô aqui brigando pra achar a linha certinha aqui do lábio. Vou botar uma sobrancelha nela. Vai ter que ser linha mesmo. Vou marcar aqui com uma linha, só que o rosto dela fica menos esquisito, e eu tenho a contenção e a marcação no lugar certo. Beleza, isso aqui já começa a me ajudar mais. Eu já vim aqui, ó, trouxe a linha, a gente chama de linha da bochecha, né? Mas na verdade é a linha inferior do zigomático. Eu trouxe um pouquinho mais de marcação para ele. Começando a ficar do jeitinho que eu quero. Lado de lá, depois eu vou mexer no lado de cá. Então, é outra coisa que eu tenho que começar a entender. Quando eu estou fazendo, que eu estou trabalhando dois lados. Mas eu estou no primeiro ainda. Chora, ZBrush! Na raça. Brincadeira, hein, gente? A galera aí que vai ficar bem. Olha, nossa. Gente, eu tô brincando com o ZBrush, tá? Em breve, eu também estarei no ZBrush. Em breve, eu também estarei no digital. Sou muito mais rápido no tradicional. Até sou. Vamos ver o que o digital nos oferece. Ó, eu preciso agora remover massa. Vou botar a arcada para dentro, ela estava muito exposta.
Vou já tirar um pouquinho de massa daqui. Eu tava olhando de lado aqui agora. Não só isso, mas eu vou precisar chegar um globo ocular aqui para trás. Fazer logo antes que eu esqueça. E aí, esse tipo de informação que você não pode deixar passar, porque esse tipo de informação conta uma história para a tua escultura extremamente importante. Te trazem informações muito válidas. Agora, essa vai ser a primeira vez que vocês vão me ver de fato removendo massa. Com exceção do dentinho ali, né? Já vem. Jonathan, já viu os hacks do Chora Photoshop? Uma informação bem importante aqui, ó, é isso aqui, ó. Para você fazer o nariz, tem que achar essa curvinha que separa o plano inferior do nariz dos planos superiores aqui, ó. Naquele vídeo que eu falei do tá lá no grupo da aula, vocês vão ver essa inclinação aqui, ó, no cantinho da boca. E aí, como a gente estava lá naquele mármore, uma escultura, sei lá, com uma estética greco-romana, vocês vão ver que a boca é bem pequenininha. Mas porque ela obedece uma estética greco, vamos lá. Eu vou mexer na parte inferior do lábio.
vou empurrando a massa, fazendo os contornos bem devagarzinho. E aí você vai falar, pô, mas era só fazer uma mulher loura, botar o cabelinho loura, faixinha na cabeça. Não, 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 não. Ó, presta atenção, eu vou virar minha ferramenta e eu vou dar uma apertadinha com a parte arredondada aqui, ó, no cantinho da boca. Eu preciso desse amassadinho aqui, ó, que ele vai ajudar a definir o volume do lábio. E é ele que vai separar a parte interna da parte externa da boca. E eu venho buscando ainda sempre o desenho e a linha viva, que é essa linhazinha pretinha aqui assim, ó. Entre o que é a arcada e entre o que é o lábio. Então, aqui, preciso da ferramenta certa. E vou fazer a transição aqui no cantinho do lado do queixo. Então, achar essa curvinha aqui, ó. Achar essa curvinha aqui. É difícil. E agora eu preciso fazer. Preciso botar um pouquinho mais de lábio aqui na frente. Na verdade, preciso só melhorar a curva. Ainda assim, precisa de uma sujeirinha aqui, ó. Isso já está bem mais interessante, né? Vou corrigir mais uma vez aqui. Agora eu vou trazer um pouco mais de definição também para a pontinha do nariz dela. Manter esse narizinho dela bem arrebitado. E a referência ao teu nariz bem. E aí, com a ferramenta de loop redondo, eu vou fazer a narina dela agora. E eu sempre faço o primeiro look da narina aqui, ó. Com ela de lado. O buraquinho da narina aqui de lado, ó, precisa ser maior. E aí, quando você olha de frente, ele tá chuchu beleza.
Espero que vocês estejam também gostando da sequência de desenhos, de vídeos de desenho que estão saindo também no Instagram e no TikTok. Espero que vocês estejam curtindo. Agora vou mexer do outro lado. Eu vou fazer a mesma coisa no olho, é só lá em cima, ó, corrigindo aqui, ó, profundidade do olho. Vocês não vão ver, mas é por causa da posição da minha mão. Fazendo esses afichezinhos. Pega um pouquinho de massa, coloca, corrige. É sempre uma hora um pouco mais complicada. Essa hora de fazer esses exercícios. Eu tenho que ficar do lado de cá. Tem jeito que vocês vão conseguir ver melhor o que eu estou fazendo. Vamos lá. Igualando os lados, trazendo volume, trazendo profundidade que o lado de cá tem. E sem pressa. Vou para lugar nenhum. Isso, talvez, né, seja uma das coisas mais importantes na hora de vocês fazerem a escultura de vocês. Não ter pressa. Faz, refaz. Faz de novo. E de novo. Até ficar bom. Se tiver que refazer 200 vezes, você faz 200 vezes. Lembrando que me permite hoje fazer as coisas de uma maneira mais eficiente, mais rápida, justamente o fato de
errado muito. Feito, refeito, feito, refeito, feito, refeito, até ficar bom. É simples assim. E aí, vamos lá, corrigir cantinho de boca. Boa noite para quem está chegando aí agora. Bom, já vou corrigindo aqui a transição também de bochecha. Mesma curva que eu fiz do lado de lá, eu vou fazer do lado de cá. Em simetria. Treinem seus olhos, tá? Não percam a linha do meio. Nunca perde a linha do meio. A escultura de vocês. Tenta sempre manter a linha do meio ali. A linha do meio é uma das linhas mais importantes que vocês vão precisar sempre. E aí, pra vocês verem, eu tô fazendo a boca. E aí, a falta de massa no lado inferior está enganando meu olho.
Tem que saber também quando que você está se enganando ou não. Não, eu preciso empurrar essa linha aqui mais para dentro. Quando eu estou fazendo essa parte de simetria do lábio, eu gosto de. Olhando por baixo, tá? Consigo agora vir. Percebendo o que está faltando. E se eu disser para vocês que essa fase ainda não é a fase final e que eu tenho muita coisinha para fazer? Então, assim, para os meus alunos entenderem melhor a construção da cabeça, do que a gente pode fazer, né, lá na Goiânia do Trabalho, da mentoria, isso aqui é um possível caminho, né? Isso aqui é uma possibilidade do que eu posso estar. Ou não fazendo. Deixa eu olhar com uma outra luz aqui. Um buraco aqui, ó.
Eu vou lá dentro aqui de novo, ó. Vou fazer o amassadinho aqui na lateral. E vou, ó, com as costas da ferramenta que é mais arredondada, vou marcar aqui do lado. Beleza? Deixa eu pegar uma cor diferente aqui. Vou pegar uma cor diferente de cor. De meu minha clay da minha super isso minha Monster Clay foi parar e eu não sei. Pegar minha Monster lá na X3 aqui, mas vou deixar ela no forninho um pouquinho pra dar uma amolecida. E aí agora a gente vai dar uma afastadinha. E aí eu vou dar um pouco mais de ombro pra essa menina. Fazer os ajustes de cabelo que eu preciso fazer. Beleza. Então agora vamos começar a fazer um ajustezinho aqui do movimento do cabelo. Deixa eu pegar minha estátua aqui. Então agora eu preciso criar o lugar aonde vai a faixa de cabelo dela. Eu vou botar um pouco mais de massa aqui atrás da cabeça. Eu preciso que a parte de trás fique um pouco mais alta, mas a faixa dela vai passar aqui assim, ó. Mas eu preciso ver essa faixa quase que de frente também.
importante que eu veja ela com mais cabelo na parte de trás. Isso aqui tem que ser mais largo, né? Então, vamos pegar uma ferramenta de loop quadrado aqui que eu possa. Então, é importante que aqui, ó, seja mais estreito. E ao mesmo tempo, eu preciso que aqui seja um pouquinho mais fundo, porque a faixa está comprimindo o cabelo. Mas vou voltar corrigindo tudo, tá, gente? Ela vai ter, né, um pouquinho mais de volume aqui na frente também. E depois eu vou dar uma acentuada na expressão de sorriso dela. Eu posso simplificar mais ainda esse rosto dela? Posso. Eu vou? Não sei. Esse meu clay cinza lá já deu uma mexida. Lembrando vocês que esse clay que eu vou usar aqui é um clay hard. Então, eu não vou mexer muito nele depois que eu construir a faixa, tá? Agora que eu vou deixar a parte de trás um pouquinho mais larga, por causa do formato do crânio, que tem essa parte um pouco mais larga.
E aí, uma coisinha que eu quero fazer, vou tentar, tá, gente? Não vou dar certeza de conseguir, não. Nos olhos dela, tá? Eu vou tentar. Deixar os olhos dela claros. O recurso que a gente consegue fazer na escultura. Se eu quiser, vai dar uma vida para ela. Para os meus alunos, que eu sei que provavelmente vão estar viajando já amanhã, galera aí das férias. Aviso que amanhã a gente vai ter uma aula por volta das 7, 8 horas. Para começar a blocagem do Hulk, seguindo a estética que eu estou usando, que é do Adam Kurbert. Né? Aquele estudozinho que eu já comecei a fazer meia cabeça. Então, amanhã eu começo igual eu fiz com a Gwen, tá? Aula compartilhada das duas turmas. Para quem não tiver ido ainda para o Réveillon, não tiver ido viajar para a praia, ou até mesmo quem tiver ido viajar. Se quiser ir, né? Eu não recomendo para vocês fazer isso que eu fiz, ó. Misturar dois tipos de clay. Eu não recomendo. Tá? Você tem que ter um controle bom. Eles começam a embolar. Se você não mantiver eles separados, eles começam a embolar um por cima do outro. E isso não é legal. Tá? Eu vou melhorar um pouquinho ainda a transição aqui, ó, lábio. Eu não tô curtindo muito essa transição labial dela aqui. Tá com o buço muito marcado. Pode ser que eu tire um pouquinho dessa marcação, traga um pouco mais do sorriso dela. E aí vamos ajustar aqui a parte de trás do cabelo agora, enquanto ainda tenho o clay molinho. Falei que eu queria mais um aqui atrás. Eu queria não, né? Na verdade, a gente precisa de mais volume aqui atrás. Preciso, inclusive, botar mais. Muito mais volume depois no ombro dela também aqui atrás. Mas não vai fazer tanta diferença agora. E vou precisar botar mais clay no forno. Estufa de calor, porque o meu clay acabou de acabar. Preciso trazer aqui a vírgula dela.
fazer mais volume para esse cabelo. Mas para isso, precisamos de mais. Então, eu vou ficar ausente uns 2 minutinhos da tela. E aí eu vou depois, aos pouquinhos, ajustando as coisas que eu quero ajustar aqui do rosto dela. Enfim, né? Vamos ver se eu consigo também fazer a ideia de deixar o olho dela claro. Eu falei que ia tentar fazer. Eu vou usar bolinhas de cor. Mesmo clay que eu usei ele para o cabelo. Vou fazer uma bolinha bem fininha. Vou falar pra vocês que eu não tô satisfeito com a boca dela, tá, gente? Eu não tô feliz mesmo. Eu tenho que jogar essa arcada um pouco mais para trás, na parte de baixo. Isso vai me obrigar também a corrigir a linha da boca, mas como na semana passada, eu preciso dar uma descansada na minha vista já está cansada. Acho que eu lixei hoje o dia inteiro. Agora, com esse ajustezinho aqui, de nada. Ela começa a fazer um pouco mais de sentido para mim, mas ainda precisa de muito ajuste. Ela de perfil agora, ela começa a ficar, fazer mais sentido. E eu tô achando o olho dela também muito junto. Eu acho que eu preciso separar um pouco mais o olho dela. Estou achando esse olho muito para trás. Então, tem muita coisinha que, assim, fazer na aula explicando é uma coisa. Fazer fora da aula ajustando é outra. E é isso. Se eu passo com uma luz mais dramática para vocês, na câmera fica mais interessante, mas para eu modelar fica um pouco mais difícil. Tá bom.
Realmente, esse olho aqui está muito mais para dentro do que esse. Deixa eu ver o que você já está. Esse olho precisava estar terminando aqui assim. Todos os dois, né? Mas, enfim. Por enquanto vai ser isso. A construção que era o foco da aula. Tá ok? Assim que eu conseguir liberar um pouco mais de tempo na minha agenda, eu gravo o restante aqui da Goiânia, as finalizações. Mas dentro do proposto, que era de explicar a construção da cabeça. Feito. Fazer o buraquinho aqui do olho. Fazer a íris.
Prontinho, gente, voltei. Ah, fiquei tão entretido aqui na aula que esqueci de checar a bateria do celular. É a bateria do celular. Acabou. E eu tô aqui viajando na maionese. Aí eu vou colocar uma sobrancelha nela também, já que eu coloquei a íris, né? Fiz uma íris, uma pupila ali, só para dar um, só para fazer uma graça. Então, ó, dando um retoquezinho aqui no cabelo. Eu vou fazer uma sobrancelha para ela. Vou fazer a minhoquinha, vou dividir ela no meio. Tenta ela fazer ela igual dos dois lados. Deixar a pontinha fininha. Temos um contraste. Muita coisa para acertar ainda, mas dentro do proposto para aula. Ok. Então, se eu fosse finalizar ela, lógico que eu ia tirar muita coisa, ia corrigir bastante coisinha, mas o que eu vou fazer também lá no biscuit tá bem legal. Acho que vocês conseguem, a partir dessas aulas, começar a entender qual que é a proposta
e aplicar isso dentro do biscuit. Ok? Tá bom. Pois eu ajusto os olhos, puxo eles um pouco mais para fora, refaço esses olhos, deixo eles um pouco mais para dentro também. Muita coisa para corrigir, né? Muita coisinha ali para ser acertada. Belezura? Meus queridos e minhas queridas, obrigado a presença de vocês. Nos vemos amanhã na aula do Hulk. Galera do YouTube, obrigado aí pela paciência e por estarem até agora aqui com a gente. Uma boa noite para vocês e em pé.